Agora sim vai. E aí galera, eu sou aqui tá falando, é o Gangstar. E como sempre falando tudo enrolado. O cara falando tudo enrolado, né? E aqui nós estamos no nosso capítulo 2. Essa série vai estar saindo pro nosso canal todo dia. E galera, eu tô decidindo gravar 2 vezes agora. Que tem essa série e mais outro vídeo. Que é segredo, mano. Não vai ser uma série, mas é uma aventura. Nosso outro vídeo que eu vou gravar hoje ainda. Vai lá. Vou lá começar fazendo uma missãozinha para fazer. Vamos lá no aeroporto tentar ver o que mudou. Se tem alguma coisa. E aqui estamos nosso Jason. Calma aí. Vamos começar com o Jason. Eu nunca gostei do Jason desse jeito aqui. Mano, nunca gostei com o Jason assim. Bora lá. Galera, demora assim meio pra carregar, mas a gente espera. Eita. Calma aí. Bora, doido. Tô gravando, não pode. Vai, carrega. Tô gravando, não pode esperar não. 2 bolinhas ao mesmo tempo. Ui, que doido. Tum. Aê. Agora que tá em promoção, que é uma coisa bem aqui da promoção. Promoção o quê? Que? Eu não vou comprar pistola até agora. Ai, tá na minha tela. Vou comprar o cabelo, pô. Pra cabelo. Tá um bonezinho. Vou botar um bonezinho no nosso Jason. Um bonezinho fica bom. Deixa eu botar a cor aqui. Eu curti mais foi essa cor bem aqui, ó. Eu curti mais azul, né? Verde é bacana. Verde fica bacana. A roupa dele eu deixo assim. Vou comprar outra roupa. Vou comprar essa roupa bem aqui. Mano, eu acho que eu vou deixar ele assim. Ponto. Vou deixar nosso Jason assim, mano. Assim, ó. Deixa eu ver aqui. Tá, depois a gente compra essas coisas aqui. Ó. Descansar os músculos. E vamos fazer, para começar aqui, vamos fazer a nossa missão aqui. Deixa eu ver aqui, tem a nossa. Só nossa pistolinha por enquanto, né? Por enquanto. Eita, travada doida. Bora por aqui, ó. Licença, mulher. Mano, acho que ele ficou muito feio, assim. Sem camisa. Eu vou botar a camisa nele. Não vai dar ruim. O cara tá sem camisa. Ficou muito feio sem camisa, mano. Muito feia. Ficou muito feio ele sem camisa. Por enquanto eu vou deixar essa camisa aqui. Pronto, agora sim. Agora ficou bom. Se ela não se agacha, não, bora. Vou lá começar. Dono. Vamos. Tá, nós. You talked to Frank yet? Who? Oh, yeah. This is a situation that requires some finesse. He lost a lot of money on you. Okay. We can protect your kid, but you're gonna have to work to earn that protection. Them's the rules. One of my earners named E-Man might be able to use you. Go find him. Come on in and see for yourself. Onde é que é? Do outro lado. Vamos lá com isso. Where are you, my darlings? Where did... Here's one of you. Call
Are you E-Man? Sometimes, sure. Okay. Sometimes not so much. Depends upon your perspective, I guess. Right. Vera sent me. Excellent timing, for I have been attacked and fleeced by a dragon. A what? With several heads. Terribly fast, roaring in and out of nowhere. On a board, wheels, so much laughing. So you got jacked by a couple of skateboarders. Got it. Except you don't got it. They got it. They took the secret formula. The one and only scroll. If other alchemists make the potion, no need for the Empress, you see? Ah, so they took, like, your formula for whatever it is you make. Galera, então aí, do começo do vídeo, eu dei um cortezinho básico, Hell, man, what are you on that makes you run so fast? anda. This is your dragon? I was expecting someone with a little less acne. Hey, little Joe, I think you got something of mine. Something I really need back. Come on, you little punk. Hand over the formula, or drugs, or whatever. Or my fists are gonna get creative with your face. Oh, shit. They didn't teach subtlety in big muscular man school, did they? Follow and take notes. Galera, bora pegar ele, acho que é pra pegar ele. Bora dar um soquinho nele. My mind is imploding and the Pega world is ladrão, on pega ladrão, fire. pega ladrão. Pega ladrão. This formula is gonna be a hit. Pega ladrão. Pretty boss, paraplegic. Eu sempre que fazer uma perseguição assim. Oxi, cadê? Foi preso. E lascou. Vou pegar agora o carinha. You alright? Wish I could undo that sandwich. Oh, I'm winded. Caraca, o cara é o Homem-Aranha. I'll be faster without you. Vai dele. Go! Vai, Jason. Don't let the dragon touch your jewel capsule! Vai, Jason. Sai daqui. Sai daqui. Vamos lá pegar esse ladrãozinho. I can do this all day, little man. Mas eu dei muita coisa aqui nessa missão. Stay away E galera, from não me, posso man. ultrapassar dos 15 minutos, porque esse aplicativo que eu gravo aqui, ele não pode ultrapassar dos 15. Então os vídeos estão sendo bem curtinhos mesmo. Então vai ser bem curtinho o vídeo. Vai pegar esse cara. Não foi de mim. Leave me alone! Oxi! Vou dar certinho, cara. Vou dar certinho por aqui. Vai descer. Vou pegar o carro, não? Vai atrás dele, vai atrás dele. Vai atrás dele. Hold up, I'm taking Ah, your não, lunch money. safado. Por quê? Eu tô bem pertinho dele agora. Tô andando. Eu sei que a gente vai levar a porrada aqui. Toma. Corre. Pronto. I hate to see a kid go down like that. So, you the Empress's new muscle? Vera, just while she helps me sort out some things with Frank Valiano. Frank? Those two are on speaking terms again? Didn't know hell had frozen over. What are you talking about? The Empress and Frank were always at each other's throats before the fall of Rome, and now in the twilight? I have a hard time picturing them sorting something out. Hang on, are you saying Vera lied to me? That she can't help me with Frank? I don't know your story, Muscle, but I do know that you wouldn't go running to St. Peter if you were looking to work something out with the devil. And now, I bid you good morrow. Thanks for the help. See you around. E aí, galera, tá... Aí a nossa primeira
missão que a gente fez aqui. E já tá mostrando que esse tal de Eman, ele já é muito doido. Ele não gira bem na cabeça. Hey, Speaking of illegal underground O que street vai acontecer? races, when were you Eu talking tenho about 29 illegal mil. underground street races? we're Vou descer talking lá about embaixo agora. right now. Passar um vídeo e descer lá But embaixo. keep up. Honestly, I've signed Ai, us up. vou morrer. We Não, could morri. use some more income and winning equals Ah, profit. eu tenho uma You motoca. like driving fast and reckless, Meu right? Deus. Sure. Excellent. Come meet me when you're ready to Deixa eu dar ride. um tiro aqui. Dá um tiro. Bora. Vamos. Acelera. Ih, o carro tá parado. Morreu o cara. Que merda. Vamos. Por isso que eu tô. Tchau, tchau. Bye, bye. Tchau, tchau. Olha, não vou poder sair daqui, né? E os alienígenas pegando. Como se os alienígenas pegando. Pegar um botoquinho e dar um rolezinho aqui. E depois no próximo episódio, galera, eu vou tentar. Hey, Ralphus. I just received some horrible news from a very dear friend of Um episódio de aventura, né? The dungeon where I used to work is closing down. Pega o helicópteros aqui que pode baixar até na água. Bora lá pegar. Pega o helicóptero. Cara, o cara se teleportou. Que luxo. Quem tá segurando? Ah, tá no volante, bora. Oxi, vai voar. Vou dar uma voadinha aqui por Las Vegas. Dá uma voadinha por Las Vegas aqui. Olha como é que essa cidade é bonita. Nossa, a torre é aqui. A primeira vez que eu joguei isso daqui, eu pensei que eu tava em Paris. A torre até a torre Eiffel. E vai bater asa, só que não. Vou botar bem por aqui, ó. Ai, não! Nossa, fiz muita merda. Nossa, qual é a chance disso acontecer na vida real? E o avião ainda sobreviveu. 0. Não, na verdade é um pouquinho. Mais 5,5 dá. Vamos ver aqui. Ah, tem uma base militar, mas eu não vou nela nesse episódio. Fazer um doido aqui. Fazer uma manobra aqui doida. Olha o dedo. Nossa, que dedo. Ah, não é assim que faz o dedo. É assim que eu vou ensinar aqui vocês. Ah, não vai passar por cima dessas bases militares. Passou raspando pra passar por aí. É assim que faz um dedo. Vai, faz o dedo. Faz o dedo, doidão. Uhul, cabeça pra baixo. Vamos ver quem consegue. Galera. E galera, amanhã vai sair também o nosso segundo episódio dessa série aqui. E se gostou, deixa seu like, valeu, falou, fui. E se inscreva no canal. E nós já vamos embora. 10 likes. Superman. E se inscreva. Eu já falei se inscrever, então. Falou. Falou.